Boas pessoal, como é que é? Está tudo? Trago-vos hoje um videozinho sobre mais uma dica para youtubers, que é sites para efeitos sonoros. Vamos lá. O primeiro site é o FreeSound e é muito bom, eu já testei. Tem alguns sons engraçados. Vou só pôr aqui a reproduzir um que eu já testei e gostei, que era este. Pronto, depois podem procurar aqui Nome, Last Comments, Tags, Tags e, por exemplo, Packs. Vamos, por exemplo, aos Packs. Cá está um, por exemplo. Este acho que não tem copyright, mas confirmem sempre no site. Segundo site, SoundFX Now. Eu já estou aqui em Most Popular. Este também é bastante bom. Por exemplo, este é muito bom. Depois tenho o getsounds.com. Este não dá para ouvir, só dá para baixar. Tem aqui Transportation, Sport, Sirens, Nature, House, Old, Animals, etc. Depois, terceiro, The Recordist. Tem que vir aqui a Free Sounds, Free Crazy Sounds. E tem alguns engraçados também. Pronto. Vamos passar ao quinto, SoundFX. Já estou aqui na categoria Cartoon. Por exemplo, vamos lá. Pronto, este é outro. Vamos passar ao Sound J, em que também tem. Eu vou passar para trás as categorias. Vamos a Machine. Vou já por aqui tocar este. Pronto. Este também tem algumas coisas engraçadas. E por último, Find Sounds. O Find Sounds, a única coisa que eu não gostei é terem que ser vocês a procurar. Ou seja, por exemplo, meter cartoon e só depois é que me aparece os ficheiros, ou seja, a lista de ficheiros que ele encontrou por aquele nome. Essa foi a única coisa que eu não gostei. E pronto, pessoal. O vídeo foi isto. Espero que tenham gostado. Deixem dicas de vídeos nos comentários, que as ideias começam a ficar escassas. Mas deixem aí ideias para eu fazer mais tutoriais, mais dicas para youtubers. Espero que tenham gostado deste vídeo e até ao próximo vídeo. Fica bem.